eles dedicaram suas vidas a Deus. Pode vir, tio. Cuidado pra descer, tá? Faz a mulher estéril. Transformando em religião a luta por liberdade. Com o apoio de vocês, chega um momento crucial para a LN. Vamos intensificar as ações armadas com assaltos a bancos e ataques às forças da ditadura. Vocês sabem o perigo que estão correndo? Esgotadas todas as possibilidades, é legítimo o uso da violência. Aquele senhor ali no canto, com um gravador na mão, é polícia do DOPS. Você é um comunista desgraçado que usa batina e o nome de Deus para pregar desordem. Vários companheiros caíram. Estão sendo muito torturados. E foram batizados nos porões do poder. A que organização política você pertence? Pertenço à igreja. Vamos abrir o bico, padreco comunista? Os dois estão aqui comigo. Eles estão rezando o Pai Nosso. Você agora vai conhecer a sucursal do inferno. É que eu gosto muito de você. Sou dominicano. Mas e daí? Eu sou japonesa. Frei Beto, tu tá preso. Foi o amor por nosso povo e a luta por justiça que nos aproximou e nos uniu. Beija a mão do Papa, beija. Cadê o Marighella, porra? Ferirá o homem impetuoso com uma ordem de sua boca e com um sopro de seus lábios fará morrer o ímpio. Você é muito respeitado entre os exilados. Todos querem te conhecer.